Estou aqui na prefeitura, no protocolo, estou entregando aqui o ofício. Já entregamos esse ofício para o prefeito. Mas o prefeito entrega o ofício, agora vou entregar para o prefeito, pedindo aqui o SEI. Estou saindo agora da prefeitura de São Paulo, abrimos agora um SEI. O SEI é 6011-2023/00026051. Foi o mesmo documento que demos para o prefeito. O fato é, estamos também agendando uma reunião com o secretário para falar sobre essa questão. Queremos um mutirão de atendimento em todo o município, tá? Porque o prefeito está inaugurando muitas obras e não está refletindo lá embaixo. A gente quer que reflita. A obra é bom, é ótimo, toda obra é bem-vinda, mas o atendimento tem que melhorar. Já melhoraram os dois exames, mas por causa da pandemia, os exames estão no fila de espera aí. Então queremos um mutirão de atendimento e, é lógico, de exames. Cidadão, entenda de uma vez por todas. Depende de você mudar o cenário onde você mora. Visão, planejamento, resultado. Dê um like nesse vídeo. Juntos, a nós. E não se esqueça, é você. É você que tem que ser o cidadão. Que tem que fazer o que tem que ser feito.